Vai fechar as meia-horinhas de hunt agora. Só chegar ali na entrada e eu faço uma análise aqui das maiores. Sobre minha opinião, assim, com o Pac 9 e tal. O lado bom é que veio um boss com efeito, tipo, comprei boss charm que eu tinha esquecido de fazer isso só nos metangs, né? Aí eu comprei o boss charm, já veio o max volt pau. Aqui no Fire custa em torno de 500k esses itens de boss, então tipo já pagou duas recargas e meias. Então acho que o boss charm hoje vale muito, muito a pena. E vamos ver os Mawiles em si. Ó. Fechou a meia hora de hunt. Cara, meia hora, 326 metal joule. É absurdo isso. Mas vamos pelo PT, melhor. Ó, 326 metal joule e 2621 piece of steel. Basicamente isso, a hunt. O número de Mawiles mortas foram 430. Então, mano, tipo, pelo número de metal joule foi muito bom. Com Lucky 7, se eu não me engano, é cerca de 500 por hora. Aqui vai ser 650. Então, tipo, realmente o Lucky 9 na Mawile faz diferença. Mas em questão de Metal Stone, ainda continua sendo sorte. Mas é isso. E eu tô montando a planilha no Excel com todos os dados. E depois eu divulgo ela, deixo a público, assim, pra o pessoal ter uma noção. E é isso. É nóis, valeu e até a próxima.